Boa tarde, amigos que acompanham a fanpage do site O Sobralense. Boa tarde a todos. Estamos na margem esquerda do rio Acaraú, finalzinho de tarde em Sobral. E a gente mostrando para você que acompanha a fanpage do site O Sobralense. Um pouquinho do rio Acaraú para você que é de Sobral. E não está na cidade no momento. Para você que nesse momento está acompanhando a nossa live, repetindo, estamos na margem esquerda do rio Acaraú, finalzinho de tarde, a gente mostrando para você que se liga aí na fanpage do site O Sobralense. Já com a gente o Eliomar em Lavras da Mangabeira, Ceará, acompanhando aí nosso trabalho. Ali a ponte Otton de Alencar. Abraçar o Carlos. O pessoal fumando maconha, a gente já passou ali pelo pessoal que tá fumando maconha. Passando ali na ponte, o VLT, dá um zoom aqui para você. O VLT passando ali, ó. Essa Graça Souza, a Valneide Alves, ali o VLT passando sobre a ponte Otton de Alencar. Alane Freitas com a gente. De tarde, as pessoas fazendo caminhada, seus exercícios aqui na margem esquerda. Ali na frente tem o pessoal fumando maconha. A gente vai mudar um pouquinho o ângulo para não dar problema pra gente. Vamos mudar pra cá, né? A quadra de esportes, são duas. Uhum.
abraçar o Henrique Santos, ali embaixo, a quadra de esportes, aqui da margem esquerda, são duas, repetindo, vamos virar para cá. Lado direito, o rio Acaraú. Boa tarde. Abraçar a Fátima Gomes, também está acompanhando a live do site O Sobralense. Ali o campo de futebol da margem esquerda. O gramado foi embora. Precisa aí de um cuidado melhor por parte da prefeitura. Está aí a nossa margem esquerda do rio Acaraú. A ponte. Ponte Otton de Alencar. Agora sobre a ponte Otton de Alencar, mostrar para você que se liga aí na fanpage do site O Sobralense. Ali, os veteranos jogando bola, batendo seu futebolzinho ali no campo. Você se ligando aí na nossa fanpage. Vamos subir aqui agora. Estamos agora passando sobre a ponte, Ponte Otton de Alencar. E aí, federal? Finalzinho de tarde em Sobral. Abraçar o Hernani Martins. Obrigado pelo nosso trabalho. Aqui embaixo o nosso rio Acaraú. Rio Acaraú, visto em cima da ponte Otton de Alencar. A Regina Oliveira está com a gente. Boa tarde, pessoal. A Eliane Costa.
lá no final a Serra da Meruoca, você conferindo aí. Paisagem muito bonita. Antônia Albino tá com a gente também. Valeu, vamos aqui. Vamos seguindo. Marcelo Matos também tá com a gente. Um abraço para você. Internautas que acompanham fielmente o trabalho da equipe do site O Sobralense. Finalzinho de tarde, hoje quarta-feira. Hoje dia 9. Isso, dia 9 de agosto. São Henrique Santos, ele diz que é baiano e nunca vai esquecer essa cidade que teve ótimos momentos. Valeu, um abraço. A Vila Souza, um abraço, Vila. Encerrando. Boa tarde, tudo bom, senhor? Encerrando aqui a nossa live. Tudo bem? Aqui atravessando a ponte Otton de Alencar. Vamos encerrar a nossa live. Obrigado a todos pelo carinho da audiência. Continue aí compartilhando nossos vídeos. Gleison Torres, Gui Varagão, toda a equipe do site O Sobralense, mostrando para você a nossa querida Sobral. Que é a estação do VLD, ó, do bairro do Expedito. E a gente vai encerrar nossa live. Um abraço a todos. E a qualquer momento a gente volta com mais um vídeo para você que acompanha a fanpage do site O Sobralense. Um abraço.